Fala galera, aqui quem fala é o Kakashi Games. Mano, hoje eu vou estar aqui trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Minecraft. E como vocês viram pelo título, ou como tá aqui na minha mão, sim, cara, a famosa redstone. Como é que usa esse troço aqui, ó, que muita gente usa em mapa de terror pra fingir que é sangue? Então, galera, se você não sabe como é que usa, eu vou estar aqui mostrando hoje pra você como é que usa, beleza? É um negócio bem simples, tá bom? Não liga aqui pra muita coisa aqui não. Beleza? Porque esse daqui é meu mapa de testes. E bom, cara, eu já volto aqui com a primeira pessoa pra vocês, senão fica muito complicado pra me mostrar, né? Bom, galera, se você não sabe o que é redstone, é esse negocinho lá. Tipo esse coisinha aqui, tá ligado? É esse negócio. O básico, né? Se você não sabe, que eu acho que é bem difícil, pra você ativar redstone, você precisa das seguintes coisas. Tem três formas, tá bom? Quer dizer, não, três não. Tem várias formas. É, tem muita forma pra você ativar redstone. Mas o básico, né, mano? O básico são essas formas. Coisa, beleza? São o botão, a alavanca, a tocha de redstone e o, como é que é o nome disso aqui? Placa de pressão. Tem várias placas de pressão e vários botões, beleza? Quer ver aqui, ó? E cada uma tem seu jeito de ativar, beleza? Só tô falando. Cada uma tem seu jeito de ativar. Quer ver aqui, ó? Ó, o botão, ele ativa. E a redstone fica ligada até ele, tipo, despressionar o botão. Ó, a alavanca ela fica infinitamente, tá bom? E já a tocha de redstone também não é diferente, mano. Ela vai ficar ali infinitamente até você quebrar a tocha. É só você clicar de novo. Opa. E cada uma dessas coisas tem seus craftings, beleza, galera? Meu Deus do céu, cara. Vocês já repararam que é todo vídeo que eu coisei aqui? Que é limpo. Aqui, ó. E tá placa de dragão. Que tipo. Bom, pode ver que tá desativado, mas se você pisar. Ela é tipo botão, cara. Ela fica pressionada depois de um tempo que você, tipo. Clica, ou melhor dizendo, você sai. Aí depois que, ó, tipo, é simples, entendeu, galera? Tá, depois de a gente saber a forma de ativar, se você vir aqui com uma alavanca, ela vai ativar aqui, ó, não importa o lado, tá bom? Mas uma coisa que você tem que saber. Isso aqui precisa de um bloco, de 15 blocos, beleza? Aqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Se você chegar aqui no sexto bloco, não vai produzir redstone, mano. Você pode, tipo, até tentar, mano. Tipo aqui, ó. Eu vou colar esse negócio aqui, ó. Cadê redstone? Entendeu? Pra você fazer isso, mano, adivinha? Falei. Pausa o vídeo aí. O que que você vai precisar? Você vai precisar do repetidor redstone ou coisa aqui, ó. Repetidor redstone, ele serve pra esse daqui, ó. Quer ver, ó? Né? Vocês estão vendo aqui, ó. Ele vai produzir mais energia. Você pode continuar mais 15 blocos. Mas como não é meu foco, quer ver, ó. Entendeu? O que que vai precisar, mano? Ó. Lembrando que. Vai. Falei, pausa o vídeo. O que que vai precisar? Vai precisar disso daqui, ó, mano. Porque se tu não sabe, a redstone não pode passar pelo. A redstone não pode produzir energia pra redstone, entendeu? Mas ela pode foco com o repetidor. Então, se você quiser, tipo, fazer uma coisa mais discreta, você pode fazer isso. E sim, funciona, mano. Eu vou pegar, tipo, aqui dois exemplos de coisa. E aqui, ó. Né? Ou. Bem simples. Ou sim, você pode, tipo, fazer isso daqui, ó.
O usuário dele tá esse daqui, ó. Não importa, mano. Entendeu? E pra desativar, é só você ir na alavanca de novo, beleza? Aqui, ó. Boca. Enfim, agora que vocês já sabem que, tipo, tem como passar a energia da redstone pela pedra, né? Ou qualquer bloco, na real. Passa qualquer bloco, menos o vidro, tá bom? O vidro não funciona. Agora que você sabe disso, o que que o repetidor de redstone, mano? O repetidor de redstone é um negócio bem simples, mano. Você tá vendo aqui, ó? Ele tem quatro fases. Ele tem a primeira fase, né, que ela toda juntinha, a tocha da coisa. Ele tem a segunda, que é um pouquinho mais separada, a terceira que já é separada, a quarta que é, né. Ele ficar de novo é a reseta, tá bom, ó. E tá. Eu vou, tipo, ensinar aqui um esqueminha pra vocês. Lembrando que a quarta fase é o máximo, beleza, mano? Vocês estão vendo ali, ó. Olha a diferença. Por que que ele sabe essas fases? Tá vendo ali, ó, que tá na primeira fase? Aqui tá na quarta. Fiquem olhando. Viu? Ele coisa mais linda. E bom, eu menti pra vocês quando eu falei que a quarta fase era a última. Porque, mano, você pode fazer a fase que você quiser. Você pode, tipo, fazer aqui, ó. Fase 1, 2, 3, 4, entendeu? Tem aqui, ó. É, não sei, tipo, 4... 8, não sei, tipo 2, 3, não sei. Tanto faz, mano. Você pode fazer a fase que você quiser, só você ter criatividade. E tá, o que que muda nessas fases? Você pode ver que, tipo, tá ali mais parada ainda, né? Tá tipo ali, ó. Aquele é a fase 10, certo? E tá. Entendeu? Quanto maior a fase, mais tempo ela vai demorar pra ativar. Fiz aqui um outro esquema, mano, mais bonito. Ó, esse daqui você pode ver que tá numa fase bem grande, tá ligado? Se alguém, tá na fase 12, beleza? E se você ativar a fase, entendeu, mano? Bem simples, né? Quer dizer, nem tanto. Agora eu vou aqui, tipo, tá ensinando aqui pra vocês. É, pra que serve o... É um outro bagulho aqui, ó. Comparador de redstone. Ele já tá ali, tipo... coisado ali. Mas, tipo, ó. Ele é o exemplo. Eu não chamaria ele de comparador de redstone. Eu chamaria ele de detector de itens. Sim, isso mesmo. Você vem aqui, ó. E você vai clicar com o botão. E aqui, mano, deixa eu pegar aqui uma visão privilegiada. E você vai aqui, ó. Né? Viu? E agora aqui, ó. Se tu vem aqui, ó. Tirar, ele vai desativar. É uma coisa bem simples, beleza? Só você, tipo, deixar aqui, ó. Que ele vai ficar. Entendeu, galera? E. Cara. É bem simples mesmo, beleza? E agora eu vou mostrar aqui os pistões. O que são os pistões? Os pistões, eles são formas de, tipo, empurrar blocos, etc, sabe? São esses negócios. Aqui, ó. Peraí. Esse negócio. Tem, ó, dois tipos de pistão. O pistão grudento e o pistão normal, né? E cada um, cara, ele, tipo, na real, ele tem a mesma funcionalidade, como ele tem a funcionalidade diferente. É, deu pra entender, certo? Tipo, você vai lá e pega um bloco, não sei, diamante e esmeralda. Aqui, ó, vamos identificar aqui o esmeralda como o grudento e o azul como opção normal. Como eu já falei lá antes, tem como ativar a redstone com a alavanca. E se eu puxar aqui, ó. Por isso que é pistão grudento, porque ele vai grudar o negócio. Não tem como se grudar, quer ver, ó. Entendeu? Eu lembro que eu fiz
um sistema aqui que eu tô com muito orgulho dele. Que cara do céu, um sistema que deu trabalhinho pra fazer, mas é bem simples, na verdade. Aqui, ó. Deu até uma lagada, mas deixa aqui, ó, pra explicar pra vocês. Entendeu, galera? Aqui, ó, tem várias fases, etc. É bem completinho o sistema. E aqui, ó. Viu? É, esse foi o básico de hoje. Eu acho que é isso mesmo. E bom, cara, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Era a minha terceira tentativa fazendo isso daqui, beleza? Peraí que eu já voltei com a terceira, com a primeira, quarta. É, bom, galera, espero que eu tenha ajudado aí vocês. Tem como fazer tudo isso no survival, tá bom? Lembrando. Que tipo o pistão grudento, né? Que esse bloco aqui que eu tô na minha mão, ele se chama na verdade de pistão aderente. Que eu não sei o que significa aderente, mas eu prefiro chamar de pistão grudento. Enfim, mano, deixa o like, inscreve no canal, não é inscrito, beleza? Que bom, mano. É, velho. Sei. Espero ter ajudado aqui na tua série Survival, beleza? Que tem que ter como tudo fazer isso aqui tudo. Tudo no survival, beleza? Então deixa o like, mano. Deixa o like, ó. Aqui, ó. Clica no like. Deu aqui, ó. Clica no like, clica no like, clica no like. E se inscreve aí, mano. Ativa o sininho que eu tô aí com umas ideias de conteúdo bem legais mesmo. Espero que vocês vão gostar. É, mano, se inscreve no canal e vai ter mais coisas, tá bom? Tem muita mais coisa Redstone. Tem tipo, vamos ver aqui na caminha, ó. Tem várias coisas, nossa senhora. E bom, cara, deixa o like, hein? E até mais.